Uma dica muito importante é você fazer um brilho bem marcado, igual estou fazendo aqui com a 2.3. E do lado dele, você vai ter uma sombra. Então, quando você faz isso, você consegue uma textura bem bacana. Esse estilo de textura fica bem realista aqui em boca. Vou fazer mais uma aqui, ó. Passo o brilho do lado da textura. Então, eu tenho um contraste do brilho e a textura perto. Então, você fazendo isso em vários pontos aqui da boca, seu desenho fica bem legal. Destaca um brilho e faz a textura perto. Sempre trabalhando, se baseando bem pela referência. Mas olha como que dá um contraste bem legal na boca.